acessórios ganharam destaque na moda. E a designer Liana Alencar aposta cada vez mais em design de colares. Nós fomos conversar com ela para saber mais detalhes do seu trabalho. Confira! O programa Estilo TV de hoje bate um papo com a designer Liana Alencar. Ela que está sempre presente nos eventos de moda da cidade, mostra nas suas criações, também agora investe em acessórios. Liana, seja bem-vinda ao nosso programa. Obrigada, e muito prazer receber aqui na nossa casa para falar sobre os acessórios, né? Liana, como é que surgiu a sua ideia de investir também nos acessórios? Olha, a ideia foi, assim, começou em montar uma loja no Monumental Shopping, para vender as peças, já que eu já fazia de roupas, né? E agregado a isso os acessórios. Então, eu já venho montando acessórios há muito tempo. Sempre que eu olho um colar diferente, uma coisa, umas cores diferentes, cristais diferentes, eu procuro trazer, comprar e ter essa criatividade de poder montar esses colares. Liana, é preciso de muita criatividade para estar criando um colar, um brinco, uma pulseira? Olha, a criatividade, ela vem toda hora. Às vezes, você está no trabalho, fazendo uma reunião, às vezes na empresa, e aí o pensamento volta, né? A um colar, uma coisa que você teve ideia naquele momento. Então, sempre eu procuro andar com um lápis e um papel na mão, porque na hora que a ideia vem, eu faço o rabisco, né? Guardo na minha bolsa e digo, não, quando chegar em casa, eu tenho essas peças e vou montar. E vou montar esse colar. Então, a criatividade é uma coisa que ela vem espontaneamente. E as mulheres gostam mesmo dos colares? Gostam. Mulher gosta de andar enfeitada. De andar com colar, agora a moda está muito voltada ao brilho, né? É o inverno mais brilhoso que nós vamos ter, com muito dourado, muito spike, o spike ainda continua, muito cristal nas bijuterias, o preto e o branco, quer dizer, as cores em tons terrosos, bronze, dourado, tudo isso vai ser usado agora no inverno. É difícil você encontrar uma peça que realmente é aquilo que você quer para poder dar uma ênfase ao seu trabalho? São Luís é difícil, a gente não encontra as peças em São Luís. Geralmente a gente tem que sair fora de São Luís e pesquisar, fazer uma pesquisa. Encontra muita peça em São Paulo, nas importadoras, na loja da Swarovski, né, que são representantes deles no Brasil. Então, assim, a gente encontra muita peça fora de São Luís. São Luís tem pouquíssimas coisas, não tem muita coisa diferente. Então, as peças mais ousadas e mais criativas a gente tem que procurar em outros lugares. E é preciso ser ousado quando se está criando? Olha, a gente ousa um pouco, a gente às vezes viaja na imaginação, né? E isso às vezes é bom porque você vai aguçando, né? E a criatividade vai fluindo e você vai querer cada vez mais montar peças diferentes, mais ousadas. Mas assim, o maranhense, ele é mais assim... Mais tradicional, ele é mais discreto. O cearense é mais ousado, ele gosta de coisas de peças maiores. Então, geralmente, quando eu faço uma peça grande ou uma peça assim mais ousada, eu lembro sempre das arquitetas e dos decoradores, né? Porque esse público, elas sabem ousar nas peças, elas usam coisas maiores, mais diferentes. Uma das novidades, Liana, que eu tenho acompanhado é que você vem divulgando seu trabalho no Instagram, tem usado essa rede social para divulgar mesmo, não? Eu tive que aprender a usar o Instagram, né? Porque eu não sou de uma época que de informática, de computadores, essa tecnologia toda. Então, eu achei muito interessante e eu me divirto muito quando eu posto as peças no Instagram. É divertido, você, na mesma hora que você posta uma peça, você já vê um comentário, já vê uma curtição daquilo que você faz. E isso é muito gratificante, né? Porque é uma coisa muito imediata. E as mulheres têm sido exigentes com relação aos acessórios? Não, eu acho que é uma exigência normal. Às vezes tem pessoas que preferem mais peças mais discretas, mais delicadas, tem pessoas que preferem peças mais ousadas. Então a exigência depende, eu acho que muito do gosto de cada pessoa, do estilo, né, de cada um. Quais são as suas referências profissionais? Tenho várias referências, né? As internacionais são duas pessoas que eu admiro muito, né? O Tom Beans, que ele é muito criativo, ele cria muitas peças com Swarovski, com os cristais, os
strass coloridos, que hoje a Michelle Obama, a primeira dama dos Estados Unidos, usa muito as peças dele. Então, assim, ele para mim é uma grande referência internacional. Outras duas, são duas irmãs, chamada Asdanidio, que eu postei no site também. São duas irmãs que começaram muito novas, são americanas e fazem muito sucesso em Nova York. Já no Brasil, tem duas assim que eu amo de paixão. Uma é a Kalina Rameiro, que é piauiense, aqui nossa vizinha, que é de uma criatividade incrível. Ela cria, além de acessórios, de semijoias, ela cria muita bolsas, cintos, toda essa parte de acessório feminino. Ela é uma artista muito boa, muito conceituada no Piauí e no Brasil também. Outra referência do Rio de Janeiro é a Camila Clay, que a Camila Clay é uma estilista mais arrojada, ela usa peças maiores, ela usa muita peça colorida em cima de chapa de bronze, quer dizer, é uma referência muito boa nesse tipo de acessório. Helena, você gosta do que você faz? Ah, gosto muito. Principalmente quando eu chego muito cansada em casa. Para mim, isso é uma terapia. Eu chego, tomo meu banho, vou jantar e começo a idealizar as peças. Então, sempre antes de dormir, à noite, eu monto de 3 a 4 colares e me sinto com a cabeça arejada, descansada. E é muito prazeroso montar bijuteria. Muito. Liana, o programa Estilos TV agradece você ter nos recebido aqui em sua casa e falar um pouco desse seu trabalho. Olha, eu que agradeço a presença de vocês, você sempre assim me procurando, eu sem muito tempo para te atender, mas é um prazer recebê-los aqui e espero vocês visitando a loja no Monumental Shopping, né? Ou então consultando o site, o Instagram, elianaalencar.com.br. Ok, obrigada. Obrigada também. They're blue.